Mas o lobby, olha, eu não acreditava. Você acreditava? Eu também não. Liberar as informações do lobby, agora a gente pode ver quem é o primeiro, quem é o segundo, quem é o terceiro. Ali nós estamos vendo o Carlos U. Para nós também vai ser uma prova de aprendizado. A única coisa que não ficou legal aí, vocês podem perceber, é que o som do pessoal aí do paddock está mais alto que o som nosso, o som dos carros. Então muitas vezes a galera do paddock que está conversando com o carro aí acaba cobrindo a nossa transmissão. Mas é aquela história, meu amigo, minha amiga, não poderia ser perfeito. E agora? Perfeito jamais. Nós temos aí na imagem agora Giglioli, vamos ver o Giglioli. Aí está, olha lá, aparece o nome do Giglioli no carro. Durante a prova a gente vai tentar pelo menos desmiuçar aí essas informações. Mas diante eu já estou sentindo falta daquele mapa, aquele mapinha que ficava aqui, que mostrava as informações. Quer dizer, nada pode ser perfeito, né? não tem como ser perfeito. Então o mapa, pelo menos eu não encontro um mapa por aqui. Mas durante a prova a gente vai aí de tentar desmiuçar e verificar quais são as funcionalidades dessas novas informações. É, o Saguara está ali pelo nosso bate-papo, o Reisen também. Acabou? Ou foi uma... Não, foi uma volta só. 22 horas, 32 minutos. Hoje é dia 6 de março de 2018. Ô, oh, Mistura, põe um fundo pra nós aí, porque sem fundo musical não vai...
mistura, desce o som. Vamos acompanhar. Olha lá, ó. A princípio, olha lá, já mudou tudo, vocês estão vendo? Ó? Primeiro, segundo, será que eles deram um jeito nisso aqui? Será que vai funcionar mesmo? Vamos ver, vamos acompanhar. Parece que vai mudando ali, ó. A gente percebe alguma intermitência no nome do esporte. O que tá mudando aí, pessoal? Não estou entendendo. Aguardando o host terminar o grid. Ah, entendi. Conforme o host vai mudando o grid, a gente vai vendo aqui, pessoal. Olha que coisa elegante. O host vai mudando o grid lá manualmente e a gente vai acompanhando o host fazer as mudanças aqui. Olha, tá melhorando, hein? 22h38. Me dê a sua opinião aí durante a prova, que precisar. Vocês vão me dizendo o que vocês estão achando aí. É da nova funcionalidades do Forza. Vamos degustar, vamos ver como é que funciona. Vamos ver se vai funcionar mesmo. Vamos lá, 22h38. O Thiago Bebê diz ali, o que vocês acharam da atualização? De antemão já vou dizer, o som que vem no jogo tá alto demais. Tá estupidamente alto, a gente não consegue abaixar ele aqui. Por isso que vocês devem estar ouvindo aí esse barulho bem alto. Mas vocês avisam aí, se ele cobrir a nossa voz, a gente vai tentar equiparar. A gente está tentando regular aqui na mesa de som, mas não está muito fácil. Agora, referente à situação de pista, às funcionalidades de pista, vamos ver agora. Não vamos desmiuçar isso aí. Vamos ver as informações que ele dá e nós vamos discutindo aí, galera. Não deixe de participar, o chat está aberto. O VB diz ali, tem muita coisa nova. O que vocês acharam? Vamos ver, nós vamos ver agora. Vai ser o teste de fogo. Primeira transmissão aí de um canal do Forza Motorsport 7 com as novas funcionalidades. Vamos ver, ó. Vai iniciar. A primeira volta vai ser com safety car e depois o safety vai para os box. Olha lá, ó, mudando. Isso aqui ficou bonitinho. Isso aqui eu gostei, ficou legal. Olha lá, ó. Começa, né? Vamos aguardar, vamos ver o que que dá, hein? Eu acho que o Rossi devia estar mudando alguma coisa, ó. Acho que agora vai, ó. 3 segundos, 2 segundos, vamos acompanhar. Ó lá, novamente. Primeiro, segundo, ó lá, ó. Começa a mudar, né? Bonitinho, é interativo, né? Interativo, extremamente interativo, hein? Vamos que vamos. Vamos acompanhar, aguardando o Rossi terminar o grid. Mais 22 horas, 40 minutos, ó, vai mudando. O Scorpion agora foi para 17º. 19º é o Wagner. Ele é o safety car. Ele deve estar mexendo lá. Vamos acompanhar. Olha, acho que agora vai, hein, gente. Vamos acompanhar, 22h40. Vamos ver, vamos acompanhar, vamos lá. Vamos testar as novas funcionalidades do Forza. Você gostou? Você não gostou? Eu não sei. Vamos testar aqui agora. O Jota vai mexer. Vocês vão me falando daí. Nós vamos ver se esse negócio ficou bom. Vamos lá. Aí, ó. Tocando um rock aí. Vamos ver. Ó. O safety car já vai saindo lentamente. Vamos colocar a câmera no safety car. Aí, ó. Safety car. Tá aí. O pessoal vem acompanhando. Vamos acompanhar. Wagner, parabéns pelo safety car. Tá lindo. Ele não tá bonito, ele tá lindo. Olha só, rapaz. Tem até highlight piscando. Que é isso? Olha a qualidade disso. Ô, mistura. Coloca a câmera de perto. Olha isso, rapaz. Bom, as câmeras, pessoal, ó. As câmeras basicamente são as mesmas, viu? Não tô vendo aí nenhuma câmera. Ah, olha, nada demais. Essas câmeras já tinham, né? É, vamos deixar aqui, peraí, vamos lá. Virado para trás, a câmera do helicóptero, vamos ver se melhorou? Não, continua sendo a mesma câmera, não mudou. Giro panorâmico, vamos ver. Olha, pessoal, as câmeras são as mesmas. Mistura de vídeo e retorno tá muito alto. Meu Deus. Olha, gente, as câmeras são basicamente as mesmas aí do já era, do Forza 6, que passou por 7.
colocar painel. Essas são as informações do painel que nós estamos vendo agora. Olha, tem ali o velocímetro, a força G, o esterçamento. Enquanto você vai dando sua opinião aí, nós vamos ver só. Telemetria. As informações que já tinha, mas agora um pouco diferente, um pouco menor, né? Ó. RPM, potência, torque, impulso, embreagem, acelerador, freio de mão, freio. Nada assim de novo, né? Tá remodelado, tá mais bonitinho, mais novo. Olha lá, ó, a situação do carro, os pneus. Particularmente aqui eu não gostei, os pneus ficaram muito pequenos. Praticamente você não consegue ver a porcentagem do pneu ali, ó. Antes era bem maior, era a tela inteira. Suspensão, vamos dar uma olhada na suspensão. Basicamente o que já tinha no 6 também, não mudou nada. Temperatura. Temperatura dos pneus, tá legalzinha a tela, ó. Interno, meio, externo, interessante. Fricção. Essa tela é nova, eu não me recordo. Bom, pessoal, a princípio é isso, a aceleração e o API do carro, né? A princípio é isso. Ali em cima a gente percebe que vai passando as informações dos pilotos, olha. Só que agora ele vai girando, né? Não tem mais só aquela informação parada. Mas vocês percebem que aquele mapinha, né, que tinha aquele mapinha, você via a posição do piloto na pista, dos pilotos na pista, a gente já percebe que não tem mais. Aquele mapa faz uma bastante diferença. Agora, o que eu estou sentindo? Bom, ali em cima, pessoal, está a posição dos pilotos. Então, na verdade, passou aqui do meio da tela, lá para o lado de cima, vocês estão acompanhando? Só que além da posição do piloto, tem muito mais... informações, né? Mas saiu aqui do meio da tela, a gente estava acostumado sempre no meio da tela. Olha, gente, assim, basicamente, assim, à primeira vista, são basicamente as informações que tinham aí no 6, não mudou nada. Elas foram remodeladas, estão, digamos, um pouco mais bonitas. Pode ter gente que vai achar um pouco mais feia, mas as informações são basicamente as mesmas. Nenhuma câmera estrondosa, absurda, assim, nada de anormal, não. Beleza? Pelo menos por enquanto, mas durante a prova a gente vai testar isso aí melhor. Vamos dar início à prova, são 22h45. Essa é a grande finalíssima aí do Championship Racing. Teremos uma primeira bateria aqui em Spa, depois em Virgínia. Vamos acompanhar, ó. O safety car vai recolher. E agora a corrida, meu irmão, está valendo. Vamos que vamos. Vambora, Carlão. Vambora, vambora, Carlão. Acelera o bicho aí. Vamos acompanhar. Ué, o que está acontecendo? O pessoal ainda está meio lento. O safety car já não recolheu? Vamos acompanhar aí. O safety car recolheu. Ué. Pessoal. Vamos lá, vamos lá. Carlão estilo Schumacher, olha aí, ó, tirou o pé e de repente voltou com tudo, hein? Então aí, primeiro é o Carlos, segundo é o Ogait, ali você tá vendo o segundo e terceiro por causa do safety car, mas já vai normalizar e você poderá aí acompanhar normalmente. Vamos lá, vamos testar esse Forza, vamos acompanhando aí, Velox Carlos ali, o pessoal já vai subindo ao Rouge. Vamos acompanhar, vamos ver se a gente tem câmera on board. Vamos na on board, vamos nas on board. Aê, câmera on board, vamos lá. Ali na frente nós temos o guide primeiro, o Blackbird colocou por dentro. Conseguiu a ultrapassagem, mas espalhou, hein? Quando ele espalhou, o guide voltou. Agora a preferência do guide que colocou por dentro, deixou ao lado de fora pro Blackbird. Com isso, o Carlos vai chegando, mas o Black Bulls encostou ali do lado, vai por fora mesmo, Black Bulls. Vamos ver ali, pessoal disputando, um passa no outro. O Guide manteve a segunda posição, o Black Bird se deu melhor. O Black Bulls consegue aqui a ultrapassagem em corpo, o cara vai subir na terceira posição. V
vem o Evandro aqui agora passando para quarto lugar. O Carlos vai ficando, o pessoal vai escorregando. 22:47. Ih, rapaz, olha o Snake ali, ó. Acidente do Snake. Vamos ver se a gente consegue colocar no carro do meu rei. Vamos ver lá o que aconteceu. A princípio, tudo tranquilo aí com o Snake. Carlos 1 é o sétimo colocado. Thiago consegue a ultrapassagem. O Thiago ali vai pra cima de quem? Vamos acompanhar. Vai tentando ali chegar no Guilherme da Forza Recentinho. Vamos acompanhar aí se ele consegue chegar. São 22:48. A corrida promete, hein? Vamos acompanhando. O chat está aberto, você pode participar. Ali em cima na tela você vê as posições, pessoal. Lembrando que estamos transmitindo aí em som estéreo digital HD. Ali em quarto, Gilioli. Grande Gilioli. Nós estamos a bordo aqui do carro do Thiago, que vai tentando aí se aproximar do Guilherme. A gente percebe que aquele efeito dos carros irem para frente e voltar ainda não corrigiram, né? Os carros continuam indo para frente e voltando. Vamos acompanhar aí a descida e já vamos ter a subida da Urugi. Às 22:48, o barulho dos carros é ensurdecedor. Vamos acompanhar. Que é isso, hein? Cortando o Ruge aí, olha só, hein? Desculpa aí, Thiagão, mas saiu na transmissão, hein? Cortou o Ruge e ultrapassou aí o Carlos, hein? Ultrapassou aí, cortando o Ruge. Vamos que vamos, então o Thiago, ele deu prosseguimento aí. Consegue aí a ultrapassagem sobre o Gilioli. O Gilioli não vai vender fácil não, o Gilioli por dentro ali. Agora já chegou o Gui na história também, com o Guilherme junto. O Guilherme conseguiu reaver a posição que ele tinha perdido ali pro Thiago na Urugi. E o Guilherme agora, ele vai pressionar aí o Gilioli. Gilioli se dando bem em quarto lugar. Põe no carro do Gilioli aí, ó, mistura fina. Acompanhar aí, pessoal, ali no alto da tela você pode ver a classificação, tá? Ela vai girando. Deixa eu ver as informações ali, circular dados. Então ali uma hora, pessoal, você vai ver o tempo do líder, outra hora você vai ver o tempo dos pilotos, dos netos. Você vai vendo tudo ali em cima, ali só acompanhando. Exato. Mas vamos girar aqui a câmera, vamos dar uma girada. A disputa entre os três aí tá bonita, então quando ela acaba a gente já vai lá no meio, lá mostrar a galera do meio do pelotão. Nós estamos a bordo do carro do Thiago aí, que vai tentando se aproximar do Guilherme ali, que tá disputando com o Gilioli. O Gilioli vai ficar pelo lado de dentro, a preferência de curva vai ser dele, olha lá. O Guilherme conseguiu tracionar um pouco melhor, ganhando a quarta posição, deixando aí o Gilioli em quinto lugar. Lembrando que essa é a finalíssima do... Opa, só um minutinho, pessoal. O Snake chegou ali, o meu rei, colocou por dentro. Um pequeno toque, né? Toque. Eles vão fazer na parte de descida, eles vão começar a subir o Rouge. O Snake já consegue a ultrapassagem, passa a sexto lugar, deixando o Thiago em sétimo. E o pessoal aí, o Thiago novamente cortando o Rouge aí. Eu vou pedir informação para a direção de prova aí. Pessoal, tá liberado o corte da Rouge aí? Alguém da direção de prova aí assistindo a gente, confirma pra nós aí se tá autorizado aí o corte da Urugi, que às vezes pode estar autorizado e a gente tá aqui, né, mostrando, achando que o piloto tá fazendo errado aí. Vamos que vamos aí. Gilioli, mostra o homem aí, grande Gilioli. Gilioli, que fase, Gilioli. Tá ali o Gilioli dividindo com o Snake, eles vão fazendo a parte de descida. Eles vão passando ali pela Pombal, curva dos pombos, meu amigo. Meu amigo, minha amiga, chega mais, meu parceiro. Agora nós temos informação, agora a gente sabe quando a corrida acaba, meu parceiro, é verdade. Eu sei quando a corrida vai acabar e eu te falo. Vamos ver quem tá pelo nosso chat ali, ó.
Saguara ali, sério, Wagner, o carro de segurança, a telemetria está funcionando, está tudo funcionando, Saguarinha. Eles ficam no campo direito, em tela cheia, como vocês, com informações. Grande Carlos, seja o que a gente ensinou. Parabéns pela volta da apresentação, foi perfeita. JC presente mais uma vez, estamos Jota. Salve, salve, JC. E o Wagner não, o Rússio não está liberado. Então, rapaz, você desculpa nós aí, viu, Thiagão? Mas você sabe, né? Mas aqui é igual o John Baker, igual o Frank Montirello. California Highway Patrol, entendeu? Tá bom de outro parceiro. Passou, nós lá. Caiu no radar. Já era. Vamos que vamos aí, galera. 22 horas e 53 minutos. Aí o Gilioli. Vamos girar o grid? Vamos colocar aqui na câmera do onboard. Vamos pôr no onboard, porque tá bonito, hein? A disputa tá bonita. Eu já vou no meio aí da galera. Tá muito bonito. Você pode ver a classificação no alto da sua tela. Nós estamos, pessoal, com 5 de 15. 5 voltas de 15. Vamos acompanhar o Gilioli. Aê! É assim que se faz! Olha que curva bonita do Gilioli, ó. Tá aí, Gilioli. Fenomenal. Esse é o grande Gilioli. Eu já estava com saudade de vê-lo pelas pistas. Olha aí, que ali, hein? Oitavo lugar. Esse corre demais. Nós estamos tendo disputa ali atrás, pessoal. Peraí, acho que é o Carlos 1. Vamos acompanhar. Câmera on board dele, mistura. É o Ogai. O Ogai que vem chegando no Carlos. O Carlos vem fazendo uma boa prova aí. Já protagonizou lindos momentos. Agora nós estamos no carro do Ogaite, a briga aí interna. Ogaite colocou por dentro e passou de passagem. Falou, dá licença, Carlão, que eu tô com pressa. 22h54. Vamos que vamos. E já tem mais alguém na cola do Ogaite. Vamos colocar aqui, é o Koga. Deixa não bora. O Ogaite espalhou, o Koga colocou por dentro. Parecendo o carro do Batman, o carro do Koga, ó. O Gait vai tentando defender a posição. Eles vão chegando aqui pra Estavelô, Blast Moon, essa é a Corvée de Correr. O Gait escapou. O Koga agradeceu no seu carro do Batman, tá ele aí com o seu Batmóvel. E foi embora aí o Koga, ele aí com o seu Batmóvel. Às 22 horas e 55 minutos, meu amigo, minha amiga. Boa noite, eu sou Jota Júnior, essa é a TV EBR e essas imagens são da finalíssima do Championship Racing, da The Ghost Racing, primeira bateria, Sparks e volta, segunda mais 14 em Virgínia. Vamos acompanhar aí, vamos dar uma olhada no pessoal que tá um pouco lá mais para trás. Aí tá o carro de segurança, ó, aí tá o guarda, olha aí, ó. Vocês estão vendo aí? Já viu, né? Os caras que estão cortando ao Ruge, ele tá ali com a pranchetinha. Quem corta, ele anota. E quem ele não vê, a gente vê. 18º lugar para Scorpion. O Scorpion deve ter tido algum problema aí. Sempre um piloto muito arrojado, muito rápido. Não vem fazendo uma prova boa. Vamos escutar um pouco esse motor? Barulho do motor, realmente a gente pôde ouvir aí. É muito bonito, parabéns aí à direção de prova aí pela escolha do carro, hein? Tá protagonizando aí várias disputas. Aí tá o Evandro, 16º lugar. Pessoal, o chat tá aberto, vocês podem participar comigo. Por favor, me ajudem a fazer essa transmissão. Vamos lá. O Wagner não tá liberado, o JC. João, acho que é o João Pico. Boa noite, Jota, mais uma excelente transmissão, parabéns. Tamo junto, João. Satisfação enorme tê-lo conosco aí. Puxa a cadeira, fica à vontade. Obrigado pela força aí.
Vovô Andy, meu parceiro Vovô Andy, tamo junto, obrigado de novo. Vovô, você já é da casa, a casa é sua, bate-papo também. É, o Saguara tá ali também. Cristóvão Santos, manda um alô pra mim, eu sou fã do Forza Motorsport. Então, Cristóvão Santos, um grande abraço, um grande alô, tamo junto, obrigado pela sua participação. Continua conosco, puxa a cadeira, pega a aguinha ali e vamos assistir a corrida, que a corrida tá boa. 15º lugar, Energy. Saiu Energy, 15ª posição. 14º lugar, o Guide. O Guide ali vai fazendo uma parada. Vai retornando. Vamos dar uma olhada lá na frente, galera. 1º lugar para o Blackbird. Aí o Blackbird, seguido de perto ali pelo Black Bull. Vai seguindo o Blackbird ali de perto. Lembrando, pessoal, que estamos transmitindo em som estéreo digital e em HD. Você pode subir ali nos três pontinhos, clicar e assistir a sua transmissão em 720 pixels. Alô, pessoal, ou não? Você é gatuno? Não, não, ok, por enquanto tudo tranquilo. Vamos agora dar uma desmiuçada nos controles de força. Tá aí, ó, pessoal. Aparece a ficha do piloto ali, né? Mais ou menos, ó, o carro que ele tá usando, o PI do carro. Bonito, ficou bonito. Não podemos dizer que não ficou bonito. Bonito ficou. 2º lugar para Black Moon. 3º lugar para Gui número 12. O Gui que vai ali fazer a sua parada junto com o Black Bulls. Thiago é o 4º colocado. Também vai seguindo pro box. Box geral, hein? A galera vem encostando agora para fazer box aí. Todo mundo aí. Senhores, senhoras, vocês que estão assistindo, me ajudem. O que que vocês estão achando desta nova tela, destas novas informações que o Forza trouxe para nós? Diga para nós, quem acaba de chegar é o grande André Viapiana, nosso fulha. Salve, salve, ele chegou da facu agora, já chegou na hora certa. Diz para nós aí, pessoal, o que que vocês estão achando dessas novas funcionalidades? Vocês acham que mudaram? Vocês acham que melhorou? Vocês acham que piorou? Você acha que continua na mesma, só ficou mais colorido? Diz pra nós aí, a gente vai falando aqui. Ô louco, os caras estão se batendo dentro do box ali? Coloca no onboard aí, rapaz, olha o barulho. Que é isso? Os caras se batendo dentro do... Ih, rapaz, ó. Olha que coisa legal. Que é isso? Os caras estão... É o UFC, meu irmão. As 3 horas aqui. Rapaz, o Gilioli. O Gilioli tá pilotando muito, hein. Olha atrás do Gilioli ali. Todo mundo correndo atrás do Gilioli. Vamos tirar a informação, olha lá. Ó, o Koga tentando passar o Gilioli. O Gilioli se deu bem aí com a McLaren, hein. O Gilioli ali. Rapaz, deu mal ali. Acabou que perdeu as 3 posições de uma vez, hein. Aí o Gilioli. Opala, esse é o Opala. Vinte e três horas, 1 minuto. VVBR chega mais um parceiro. O grande finalista aí do Championship Racing. Lembrando aí, pessoal, que a tunagem livre, os danos são simulação. E o carro é esta McLaren P1 GTR que vocês estão acompanhando. Pessoal, meu áudio tá baixo, ele tá bom, ele tá normal. Me passa aí que a gente vai tentando regular aqui, que esse Forza tem um áudio meio alto e a gente ainda tá tentando se controlar aqui. É, o Cristóvão Santos acha que melhorou muito as informações. Eu também achei, Cristóvão, só que daquele mapa, sabe aquele mapa que mostra onde o pessoal tá ali na pista? Acho que eles esqueceram do mapa.
Mas olha, agora eu posso falar pra vocês que hora que a corrida acaba. Nós estamos na 9h15. Isso aí é fenomenal. Vamos girar o grid. Primeiro o Blackbird, segundo o Black Bulls, terceiro o Gui, quarto é o Thiago. Quinto é o Guilherme, sexto é o Blake. Hard é o sétimo. Era, agora é o Energy. Hard é o oitavo. Opala é o nono, o Alien é o décimo, o Hard agora passou para o décimo primeiro, o Evandro o décimo segundo. O Gaite décimo terceiro, o Scorpion décimo quarto, o Hard caindo ali décimo quinto, Jimmy décimo sexto, Carlos um décimo sétimo, Wagner décimo oitavo, é o nosso safety car. Nós estamos a bordo agora do carro do Alien, que vai tentando chegar no Opala. Vamos acompanhar. Eles acabaram de fazer ali a desconto, dando início ali na parte de descida do circuito. Essa que você está vendo aí é a Bruxelles. Essa daí, ó, é a Bruxelles. E a próxima curva vai ser a Colbon, é a curva dos pombos. Vamos acompanhar. A câmera no carro do Opala. O Opala tá tentando encostar no Koga ali. Vamos ver se ele consegue ali pelo menos chegar perto para conseguir investir no Koga, mas ele tá chegando perto. Ali no nosso bate-papo é... o André Viafiana disse, ó, essas informações na tela são essenciais, ajuda muito para quem está assistindo. Ainda dá para melhorar, mas já é um começo. Sou de todo acordo, André. Eu também acho que é, já é um começo para quem não tinha nada, né? E, só que eu acho que basicamente são as mesmas informações que tinha no safety set. Perto do que eles prometeram, a demora que foi, disse que ia ser um modo espectador para ficar na história, né? Ainda está faltando muito para ficar na história, né? Na verdade, tá muito bonitinho, mas é as mesmas informações que tinha antes. Eu só sinto falta daquele mapa ali, acho que todo mundo estava acostumado. Mas tirando isso, já tá muito bom aí, perto do que era, né? Tomara que melhore, que siga melhorando, vamos torcer para isso pelo menos. Nós estamos a bordo aí do carro do Opala, que vai tentando ali chegar no Koga, mas disputa tá complicada, tá difícil. O Koga ali vai resistindo bem as investidas do Opala. O Opala chegou de vez agora, eles estão fazendo ali os planos. Vocês percebem que aquele erro do carro ficar indo e voltando, vai pra frente e volta, vai pra frente e volta, eles ainda não conseguiram tirar. Ainda tá do mesmo jeito, eles não conseguiram tirar. Deixa eu dar uma olhada aqui no nosso bate-papo. É o Rafael dizendo, JJ hoje tá feliz, coloca na câmera do pé pro carro, ela tá bem feita, dá uma imersão legal. Então, essa câmera que vocês estão falando, ela já tinha. Inclusive eu já fiz vários vídeos, clips com essa câmera. Essa daqui, ó. Ela não é nova. É a câmera do teto. Aí. Tá aí pra vocês a câmera do teto. Ela não é nova, pessoal. Ela já tinha, já. Já existia, né? Já tinha. Já existia. Aí, pessoal. O Koga deu uma escapada. Conseguiu retornar e vai segurando o Opala aí. O Opala vai perdendo um bom tempo atrás do Koga nessa disputa aí. É... corrida top, o Thiago ali. Salve, salve, Thiago. Muito boa noite. Seja bem-vindo, meu amigo. Tamo junto. É... o Instagram JJ aqui é o Piquet. Mais uma tela transmissão. É legal que quando mostra a tela do peito do carro, agora parece quem fez a tunagem e a pintura. Gostei. Vamos dar uma olhada lá de novo então, Piquet. Vamos abrir isso aí de novo? Vamos lá. Enquanto isso aqui, o Opala colocou por dentro, o Koga vai ficar por fora, a preferência do Opala, hein? Agora o Opala consegue aí assumir a posição.
deixando aí o Foga um pouco para trás. Espera aí, vamos voltar aqui na câmera do replay. Ah, tunagem por cima, tá legal, tá aí as informações. O Foga vai tentando devolver, eles vão terminando de subir, o Foga colocou por dentro do Opala, fechou a porta. Eles estão terminando aí a Les Combes, vão iniciar a parte de descida aí da Bruxelles. O Opala vai dando aí o lado de fora aí pro Foga, se quiser Foga... Você já entendeu, é por fora. Pessoal, vamos girar o grid? Vamos girar o grid? Líder da prova é esse aí, Blackbird, seguido de perto ali agora pelo colega de equipe Gui, trazendo aí Black Bulls em terceiro lugar. É, sobre o som, o volume do jogo está bem alto. Exatamente, Piquet, eu comentei isso aqui no começo da transmissão. Você ainda não tinha chego, a gente está ainda desmiuçando, né? As novas funcionalidades. O som, ele está alto demais. Na verdade, ele ainda está mais alto. Nós temos aqui um controle de som razoável, então a gente não passa tudo para vocês, né? A gente sente aqui, mas não passa tudo para vocês. Então você está recebendo ainda ele um pouco mais baixo do que ele está vindo. Mas ele está muito alto. Realmente, o volume do som dos carros, não sei, pode ser até por causa do carro, né, da P1, mas o volume do carro está extremamente alto. Inclusive, eu costumo trabalhar aqui com o fone, né, com o nosso headset nas duas orelhas, eu estou trabalhando com um só, porque o barulho ele é muito alto realmente. Eu acho que eles quiseram dar uma sensação aí que realmente você está na pista. Você está ali do lado. Enquanto isso, nós estamos vendo aqui, ó, encostou no Blackbird, hein? Vamos dar uma acompanhada, vamos colocar no onboard. Aí a briga interna, o Piquet agora está com os cabelos tudo arrepiado ali. Você já pensou se esses dois caras se encontram pelo caminho? Rapaz, vamos acompanhar o Gui, vai vir por fora. Vai tentar sair com mais ação do que o Blackbird. Vamos acompanhando. Essa briga aí tá me lembrando a briga do Vettel com o Raikkonen, quando eles eram da Red Bull, hein? Tá me lembrando aí, hein? Vamos acompanhar aí. Se esses caras se encontram. Mas tá aí a disputa pelo primeiro lugar entre o Blackbird e o Gui. Vou dar uma olhada aqui no nosso chat. Matheus Weber, peraí, sumiu aqui a tela. É, sou novo no Forza, estou acompanhando agora as transmissões da BRTV e gostaria de saber como funcionam essas divisões, uma vez que alguns pilotos de ontem estão pilotando hoje. É, Matheus, ontem foi assim, essas divisões que você fala, elas estão no né, que é a Liga Nacional de Pilotos e Equipes. Então lá tem a Série A, tem a Série B, o cara que vai bem sobe para A, o cara que não vai bem na A desce para B e assim sucessivamente. Ontem a transmissão foi de campeonato, né? A Copa Endurance Brasil. Esse já é, você está vendo hoje, já é outro evento, outro campeonato que está tendo a sua final. Então nos dias de semana, todo dia você tem um campeonato de uma equipe que promove, né? Na verdade, praticamente todas as equipes participam, mas é uma equipe que promove. Então, na segunda-feira, você tem lá o pessoal da Brazucas Racing, que faz a promoção. Na terça-feira, você tem o pessoal da Forza Racing Team. Na quarta-feira, você tem o pessoal da T-Boost Racing. Na quinta, é a turma da Naja. Na sexta, é a Velox. Aliás, um grande abraço pro pessoal da Velox, pessoal do Rocha aí, fazendo um tremendo sucesso com o WTCC Challenge. No sábado tem lá às 11h30 da noite novamente o pessoal da Brazucas Racing. Domingo às 15 horas tem o pessoal da EBT, às 10 tem o pessoal da Liga Nacional de Pilotos e Equipes. Então são campeonatos separados, mas todo dia você liga aqui e nós temos uma corrida para você. Então é assim, divisões só na corrida de domingo às 10 horas da noite, que é a Liga, que é o maior campeonato da América do Sul, aliás das Américas. Ok?
o som da narração está bem mais baixo que os carros. Eu tô falando, tá cruel. Ô Mistura, tenta subir mais o som. Ô Matheus, vê se melhora aí. É porque senão vai começar a dar microfonia pra vocês. É porque o som dos carros tá muito alto. O Rafael disse, eu não conhecia, mas já tinha o Punisher, já tinha. Eu mesmo já fiz alguns clipes aí pra galera, né, com essa câmera. Abaixa o volume do jogo, já abaixamos o máximo possível, não tem como abaixar mais. Vamos ver aqui, Cristóvão Santos, foi a nova atualização? Foi a nova atualização. O volume do jogo, ele está alto demais, gente. Na verdade ele está chegando muito mais alto do que está chegando para vocês. A gente já está baixando ele aqui. Ele está ensurdecedor. Vamos mais quem aqui? O Túlio Souza na torcida ali pelo pessoal da FRF. E Matheus, maravilha, melhorou muito. É que eu peguei o microfone e estou quase... peraí, engolindo não, né? Eu estou com o microfone próximo à boca. Aí não, né? Não dá certo. 23 horas, 13 minutos, meus amigos, muito boa noite. TV BR, eu sou Jota Júnior. Essas imagens que você está vendo são da finalíssima do Championship Racing, da T-Ghost Racing. Temos essa primeira bateria com 15 voltas, faltando só uma aí, e daqui a pouco tem a última em Virgínia. Será que teremos a volta da vitória? Vamos torcer, hein? Eu já vou pedir aqui pro Mistura Fina colocar a música no ponto, o nosso tema da vitória. Nós também temos o tema da vitória, porque se tiver, hoje nós vamos para a galera. Olha, o Gui vem tentando de último aí, hein? Vem tentando fazer o que pode ali com o Blackbird. Vamos acompanhar, eles vão chegando aí para fazer a Les Combs. Vamos acompanhando. Rapaz, se esses caras se encontram pelo caminho... O Matheus está dizendo que ficou top. Agora ficou bom. Eu tô com o microfone praticamente engolindo o microfone aqui. Não vão pensar besteira, hein? 23. Ih, rapaz, olha aí, ó. O Gui encostou no Blackbird ali. Eles estão se tocando ali. Rapaz, cadê o engenheiro do pessoal da Racing Bus aí? Olha o Piquet. O Piquet tá com os cabelos tudo arrepiado ali. Faltando meia volta. Olha, tá me lembrando Vettel e Heidfeld. Tá me lembrando, e vocês lembram como é que acabava a briga dos dois, né? Vamos lá, vamos que vamos. Eles acabaram de fazer aí a Blast Moon, aliás, a Corvée de Porrer. Tá aí, ó. Essa agora que gosta dessa curva aí, a Corvée de Porrer. E eles estão dando entrada agora na Blast Moon. Vamos descer a Blast Moon aí, pra chegar na Chinquene lá embaixo. Se o Gui tiver que tentar alguma coisa, meu amigo, é agora. Ou é agora, ou é nunca. Ou passe agora, ou fique aí para sempre, meu amigo. Vamos que vamos, 23 horas 15 minutos, grande finalíssimo aí do Championship da T-Ghost Racing. Vamos lá, quem é que vai vencer? Tá chegando os dois ali, vamos acompanhar. Mistura Fina, prepara o tema da vitória. Vem Blackbird, Blackbird aqui, quem é o Blackbird? Quem que vai passar? Vamos ver, passou! Forma, eu diria, brilhante, Blackbird, em segundo Gui, volta da vitória para Blackbird, dobradinha da Racing Bull. Ali, nós falamos pelo rádio, meninos, tragam as crianças para casa, e eles trouxeram, aí, dobradinha para o pessoal da Racing Bus Motorsport.
eles vão chegando para completar a volta da vitória. Tá ele aí, o homem, Leclerc. E ali atrás, o seu parceiro, o Piquet, tá com um sorriso de orelha a orelha, hein, Piquet? Aí, as emoções voltaram, o Forza nos deu de volta, a volta da vitória, aleluia! Já tava na hora, hein? Tá louco, pensei que não saía mais não. Rapaz. Aí, essa foi a volta da vitória para o Blackbird, que venceu a corrida aí, trazendo o Gui em segundo, o Thiago em terceiro e o Black Bulls em quarto. Protagonizaram ali na chegada, uma chegada linda, maravilhosa. O Piquet disse que passou pro rádio ali para os meninos trazerem as crianças para casa e eles trouxeram. Primeiro e segundo lugar aí, Racing Bulls. Terceiro e quarto, Fast Racer Forza. Essa é a grande finalíssima do Championship Racing da T-Ghost Racing, que finalizou agora a sua primeira bateria. Nós estamos aguardando aí os outros pilotos finalizarem a prova também. Uma prova emocionante, muitos pilotos aí disputando posição, jogo limpo. Não tivemos aí, acredito, muitos incidentes. Uma prova bonita, linda de se ver. Parabéns aí à direção de prova, aí ao pessoal aí da T-Ghost Racing, pela escolha do veículo. Protagonizou aí lindos momentos. O Wagner que estava lá era o safety car. Eu diria que o Wagner era o comandante do Baker e do Pontirello. Ele estava ali com a sua prancheta anotando tudo. Lembrando, o nosso chat está aberto, pessoal. Você pode participar, participe comigo. Me ajude a fazer essa transmissão. E agora, meu parceiro, agora eu te digo quando que acaba a corrida. É, eu sei as posições, eu sei os tempos de volta. É, agora eu te digo tudo isso. Os seus problemas acabaram. 23 horas, 20 minutos. Vamos aguardando aí o pessoal que ficou um pouco para trás finalizar a prova, para tão quão darmos início aí à derradeira etapa. E você, gostou? Você achou? Ficou legal? O Forza tá show? Não, não tá tão bom assim, tá mais ou menos? Tá meia boca, meia sola? Me fala aí, meu amigo. Faz igual o Frederico Bianco ali, que domingão levou um Forza Horizon. E simpaticamente disse, Jota, eu já tenho. Eu pensando que ele ia dar pra mim, né? Mas Jota, eu já tenho, né? Fica pra você aí, pra você curtir. Mas Jota, eu já tenho. Sorteia aí semana que vem pro... Ô, Biancão! Eu tava sonhando com aquele jogo. Olha o Saguara aí batendo palma. Rapaz, mas esses caras ainda não terminaram essa prova ainda? Vamos ver quem é que tá na prova ainda. Vamos acompanhar aí. Porque o Jota aqui já tá ficando sem script. A prova não acaba nunca. 23 horas, 22, daqui a pouco eu não tenho o que falar. Vou começar a cantar, dançar aqui, vamos lá. Chega mais, meu parceiro, chega mais, minha parceira. TV EBR, finalíssimo aí do Championship Racing, da The Ghost Racing. Tivemos essa primeira etapa em Spa-Francorchamps, aonde o Blackbird levou a melhor com o seu parceiro Gui em segundo. Agora nós teremos aí a segunda bateria, que será em Virgínia. Virgínia, a situação já é mais complicada, já muda bem as coisas. Afinal de contas, não é assim uma... Eu não diria que não é aquela pista igual o Spa. Mas tem piloto que gosta, tem piloto que
curto, né? Ah, nós passamos ali pelo safety car do Wagner. Vamos colocar lá no safety car. Aí tá aí o Wagner. Bonito safety car, ó. Highlight ali, piscando. Coisa de louco, hein? Mas isso deve dar um trabalho. Aí ele aí. Fazendo um drift. Ô, oh, mistura fina. Enquanto o pessoal vai finalizando aí, põe o fundo musical pra nós aí. Horas.
O Snal, que chegou ali agora. Saguara, que esteve conosco ali no bate-papo hoje. Hoje ele não quer saber de estúdio. O Cria de Oz. O Wagner, o Frederico Bianco, o Piquet, que é ali a 8K, o Matheus Bubber, Túlio Souza, André Viapiana, o Fuja, o Rafael Tavares Puncher, Cristóvão Santos, o Thiago 17, grande parceiro, obrigado aí pela audiência, o Thiago, o Vovô Andy teve conosco aí, Vovô, sem palavras, domingo nós estamos todos juntos de novo. João Pique teve conosco, JC, Thiago VB, o Rocha teve aí também, grande Rocha, um abraço Rocha, parabéns pelo sucesso aí da WTCC aí, Challenge. Mas quem teve ali? O Saguara estava conversando, o Muller foi um dos primeiros a chegar, o Daniel Muller, um abraço Muller, o Opala, o Tio Testino ali estava na faculdade assistindo a gente, é o Davidson, um abraço Davidson. O Reisen, nosso comentarista, também estava aí junto com o Saguara. Os comentaristas hoje, vocês viram que eles não quiseram saber de estúdio não, né? Os caras hoje ficaram tudo no bate-papo ali, um grande abraço. E o Gilioli, que também esteve ali. Galera, 23 horas, 29 minutos. Como eu disse, então, hoje foi a primeira bateria e a segunda bateria eles marcaram para amanhã. Eu estava anunciando hoje, foi um equívoco meu. Ela é amanhã, então amanhã estaremos aqui novamente. E antes de eu me despedir, o Ogaito está mandando um abraço, um beijo, né, para a sogra. Qual que é o nome da sogra, Ogaito? Conta para nós aí. Sueli. Então, senhora Sueli, o seu genro, o Thiago Cardoso, Velox Ogaito, está mandando um grande beijo para a senhora. Viu? Olha, sensacional, hein? Parabéns aí, o Cardoso. Novamente aí a senhora Sueli, o seu genro aí, mandando um grande beijo para a senhora, o Thiago Cardoso. Gente, é isso aí. Brigadão pela paciência, pela audiência. Amanhã estaremos de volta aí às 22 horas 15 minutos. Um grande abraço, tenham uma excelente noite, um maravilhoso dia amanhã, hein? Fiquem todos com Deus. Até amanhã, gente. Um abraço. Valeu.
up, or he'll get us locked up and fried. There's a star.